Numa madrugada em que até os coiotes pareciam calados, a terra do deserto tremeu. Não foi terremoto, nem tempestade. Foi algo mais sutil e mais perigoso. Quando o primeiro raio de sol tocou o tótem da Montanha do Silêncio, o ídolo de obsidiana já não estava mais lá. Aquela relíquia sagrada, guardada por gerações da tribo de Hugo o Apache, desaparecera sem rastros, apenas pegadas de cavalo estrangeiro cruzando a poeira sagrada. O que alguém ganharia roubando um objeto que nem ouro era? Seria apenas a cobiça de colecionadores insanos? Ou havia algo muito mais sombrio por trás daquele roubo? A resposta estava nos antigos cantos da tribo. Aquele que levar o ídolo terá a terra como inimiga e os espíritos como juízes. E se fosse verdade, então sangue não tardaria a escorrer. Bill Cachorro Louco havia acordado com um pressentimento ruim, desses que fazem até café amargar na garganta. Na varanda da pensão de Maria Luz, olhava para o horizonte quando um corvo pousou em sua janela, com uma flecha amarrada na perna. Era o sinal. Hugo precisava dele. Horas depois, Bill, Severina Cabelos de Fogo e Fabiano Raposa Velha cavalgavam rumo ao território Apache, guiados pelo silêncio e pela fumaça cerimonial que se erguia no céu como um grito antigo. Hugo os esperava junto ao círculo de pedras onde o ídolo costumava repousar. Seu rosto era uma escultura de raiva contida. Os espíritos disseram que foi o Gárgula, disse Hugo, sem rodeios. Mas ele não cavalgava só. O rastro cheira a lei podre e perfume barato. Severina assentiu, olhos afiados. Perfume de bordel. Cheira a Creusa ternurinha. E o xerife? Indagou Fabiano, ajustando o chapéu. Esse tipo de crime não ocorre sem bênção oficial. Bill apertou os punhos. Jossa Bigode Negro. Só pode ser ele. O grupo sabia o que significava aquilo. Não era apenas uma missão de justiça. Era uma guerra espiritual. O roubo do ídolo não abalava só os Apaches, mas ameaçava o equilíbrio entre os mundos. E se não o recuperassem logo, a maldição se espalharia como fogo em capim seco. Naquela noite, a lua cheia surgiu tingida de vermelho. E Bill sabia, era a cor do aviso. Sangue seria derramado antes que o ídolo voltasse para casa. A trilha deixada pelos ladrões do ídolo era tortuosa, mas não invisível. Bill Cachorro Louco, com sua experiência de caçador de bandidos e fantasmas, reconheceu os sinais no deserto: uma ferradura lascada, um cantil deixado para trás, e um lenço com cheiro forte de tabaco e lavanda, o cheiro de Jossa Bigode Negro. Tô começando a achar que o Gárgula é só o braço. Quem pensou tudo foi o xerife, resmungou Bill, enquanto ajeitava as pistolas na cintura. É um bando maldito, rosnou Hugo o Apache, andando ao lado de seu cavalo com olhar de luto. Levaram o que restava da nossa história. Cada noite sem o ídolo, mais um espírito da floresta se afasta. Os pássaros já não cantam como antes. Fabiano Raposa Velha, que seguia acima de uma colina, com sua luneta pendurada no pescoço, fez sinal. Havia algo adiante, fumaça, vozes abafadas e o relinchar de cavalos. Um pequeno acampamento improvisado havia sido montado perto do leito seco de um antigo rio. Era ali. Severina Cabelos de Fogo puxou o lenço vermelho e amarrou no braço. Vamos fazer do nosso jeito ou vamos pedir bênção para alguém? Do nosso jeito, respondeu Bill, com os olhos brilhando. Mas o grupo sabia que não podia entrar atirando. Os homens de Gárgula estavam armados com rifles e havia rumores de que até dinamite haviam trazido. Então Bill bolou um plano. Hugo se aproximaria pelos fundos, usando a velha trilha das cabras que apenas os nativos conheciam. Fabiano encontraria uma posição alta para cobrir com seu rifle. Severina criaria uma distração, se aproximando como se fosse uma viajante perdida. E Bill esperaria o momento certo para a queda. O plano começou bem. Severina, com seu vestido justo e olhar de serpente, conseguiu parar os bandidos na conversa. Enquanto isso, Hugo já estava entre as pedras e Fabiano mirava da encosta. Mas um detalhe quase estragou tudo: um dos capangas reconheceu Severina. Essa aí é a ruiva do Cachorro Louco! Gritou. O acampamento virou um caos. Tiros começaram a voar, gritos ecoaram pelo vale. Hugo saltou das pedras com sua faca tribal e cortou 2 bandidos no silêncio. Fabiano derrubou 3 com precisão cirúrgica. Bill invadiu o acampamento como um trovão, pistolas cuspindo fogo. Ao fim, o acampamento era só fumaça e poeira. Mas o ídolo não estava ali. Eles levaram para a cidade, disse um dos capangas ferido, cuspindo sangue. Tá escondido, no porão da prefeitura, com o xerife. Os olhos de Hugo se apertaram. Então é lá que os espíritos vão clamar por justiça.
O dia amanhecia com o céu tingido de vermelho, como se o próprio sol sangrasse em antecipação ao que estava por vir. Bill cachorro louco, com os olhos semicerrados, observava de uma duna próxima a pequena cidade de Santa Perpétua, onde o ídolo indígena, um totem de pedra envolto em lendas e maldições, agora dormia sob o chão sujo da prefeitura. Mas ele não estava só. Jossa Bigode Negro mantinha vigilância reforçada, com homens armados nas sacadas, patrulhas constantes e a porta trancada por uma tranca reforçada vinda diretamente do Forte de Marfim. Entrar pela frente é suicídio, disse Fabiano Raposa Velha, examinando os guardas com sua luneta. E por trás, só se formam os fantasmas. Ainda bem que temos um, respondeu Bill, olhando para Hugo o Apache. Hugo caminhava descalço sobre a areia como se fosse parte dela. Seus olhos estavam fixos na torre da prefeitura, e seus lábios murmuravam preces antigas para os espíritos da floresta. Meu povo construiu esses caminhos muito antes de vocês aprenderem a montar em cavalo, disse ele, apontando para uma ruína abandonada nos fundos da cidade. Tem um túnel antigo, dos tempos da guerra. Vai direto para debaixo da prefeitura. Era a única chance. Naquela noite, o grupo iniciou a infiltração. Com tochas apagadas e passos cuidadosos, desceram pelo túnel úmido, onde raízes pendiam do teto e o ar tinha cheiro de ferro e terra molhada. As paredes de pedra estavam cobertas por símbolos tribais que Hugo reconhecia, um lembrete sombrio de que aquela cidade fora construída sobre terra roubada. Os mortos estão inquietos, murmurou ele. O ídolo deve voltar. Chegando ao porão, encontraram um artefato sagrado sobre uma mesa de ferro, cercado por velas apagadas e marcas de ferrugem. Bill se aproximou com respeito, mas antes que pudesse tocar, ouviu-se um clique seco. Uma armadilha. Espalhem! Gritou Severina, puxando seu revólver. Portas se abriram, e homens surgiram de todos os cantos. Jossa Bigode Negro apareceu do alto da escada com um sorriso cruel e um rifle nas mãos. Vocês acham mesmo que podem roubar o que já roubei? Riu. O Gárgula tá voltando, e essa cidade é nossa. Um tiroteio irrompeu. Fabiano, posicionado num dos cantos do porão, atirava com precisão milimétrica. Hugo, usando sua faca e agilidade felina, derrubava os inimigos no corpo a corpo. Bill lutava com fúria de quem tinha a história e a honra em jogo. Severina disparava como uma tempestade de fogo. No fim, Jossa caiu escada abaixo, ferido, mas ainda vivo. O ídolo foi recuperado. Mas o Gárgula não estava ali. Ele sabia, murmurou Bill, encarando o vazio. Sabia que viríamos. E agora sabe para onde vamos levar o ídolo, completou Hugo. A próxima parada era a aldeia esquecida nas montanhas de pedra. Mas todos sabiam que o caminho até lá seria um campo de emboscadas. A noite caiu como um véu escuro sobre o deserto, e os cavalos galopavam velozes, levantando poeira sobre o chão seco e sagrado. Bill Cachorro Louco liderava a marcha com o ídolo indígena envolto em panos de couro, preso ao peito como uma promessa a ser cumprida. Ao seu lado cavalgavam Severina Cabelos de Fogo, Fabiano Raposa Velha e Hugo Antônio o Apache, o olhar fixo no horizonte onde as montanhas de pedra aguardavam. O vento soprava mais forte à medida que se aproximavam da trilha estreita que levava à antiga aldeia de Hugo, agora coberta por ruínas e silêncio. Mas algo no ar estava errado, era um silêncio tenso, como se os próprios espíritos prendessem o fôlego. Eles estão nos esperando, disse Hugo, sem precisar olhar. O Gárgula não deixaria o caminho livre. E ele estava certo. No estreito desfiladeiro entre duas rochas gigantes, uma emboscada os aguardava. Estacas, barricadas e homens armados. No topo, com sua cartucheira atravessada no peito e um sorriso sujo, Leandro Gárgula surgiu, montado num cavalo negro como a noite. Achei que vocês iam tomar outro caminho, gritou ele. Mas ainda bem que escolheram morrer no meu quintal. Ao lado dele, como uma sombra traiçoeira, o xerife Jossa Bigode Negro ajeitava o chapéu, com o braço ainda enfaixado do ferimento anterior. O artefato fica conosco, Bill. Isso aqui não é sobre lenda, é sobre poder, disse Jossa. E poder a gente compra com sangue. O silêncio foi rompido por um estrondo seco, o primeiro tiro. Começava o último confronto. Fabiano escalou um penhasco lateral como um lagarto velho e abriu fogo do alto, confundindo os inimigos. Severina, com a espingarda de cano cerrado, avançou por entre os arbustos, disparando com frieza e precisão. Hugo, movendo-se como fumaça, saltava de pedra em pedra, usando as sombras ao seu favor. E Bill foi direto ao centro do fogo. O tiroteio durou minutos que pareceram séculos.
A poeira subia, os gritos se misturavam aos disparos, e o som das balas ricocheteando nas pedras ecoava como trovões dos deuses antigos. Gárgula foi atingido na perna e caiu de seu cavalo, mas antes que Bill pudesse se aproximar, Jossa atirou uma bomba de fumaça e puxou o bandido para um dos desfiladeiros laterais. Em meio à fumaça e gritos, ambos sumiram entre as pedras, deixando para trás apenas rastros de sangue e promessas de retorno. Ao final, com os inimigos dispersos e a lua surgindo sobre as montanhas, o grupo atravessou o último trecho da trilha. Na clareira escondida entre os rochedos, Hugo se ajoelhou diante de um altar de pedra ancestral, com reverência, colocou o ídolo de volta em seu lugar sagrado. Os espíritos descansam agora, disse ele, com os olhos fechados. Mas a terra ainda guarda seus segredos. Bill, Severina e Fabiano se entreolharam, exaustos, mas em paz. Gárgula ainda tá solto, murmurou Severina. E Jossa também, completou Fabiano. Bill apertou o chapéu contra a cabeça e olhou pro céu estrelado. Então que eles saibam, a poeira não assentou. O velho oeste ainda tem contas a acertar.